pasa na e-training ku atuma luga aya na sala di Mills Liberia, kaminda sta kamahachi juvenil ta train. Inana nos hibo una entrevista ku head coach señor Raymond Marta, ku ta explica nos un tiki mas kon nang di sta kamahachi ta hinga na training de otro. Den volleyball tin diferente che club nan kuta affiliane bond, pero awe no sa nye chance di conversa ku e head coach di team Stakamahachi, Sr. Remo Marta. Sr. Remo, bon vini cerca nos den Colorido Sports. Bon vini, danki per entrevista, mi damasya, non sta onora, kubos nan adono se podi dat. Claro que sí, deporte es algo sumamente importante para una nación y también para tu rene, para no porque da bay, para que da den movición. Anto, no se escoge voleibol. No se comprende que bota el head coach de Stakamahachi, conta no son tiki de bofusión. Mi está head coach de Stakamahachi, pero Stakamahachi está consistido de diferentes partes, diferentes niveles. No son diferentes coaches que te ayudan. A mi está coordinando el trabajo ahora. Ok, então você tem diferente nível, quando nós um tique de dia, diferente nível não que você tem e diferente idade não também, que você cai para o Stakamahachi. Bom, tem Stakamahachi, tem, por exemplo, o 14, esse muito não tem o 13, hein? Nós temos na mini de voleibol, nós temos tanto muito homem como muito mulher, você tem nível o 18, tem o 17, hein? Nós temos também tanto muito homem como muito mulher. Nós temos a classe, que estão a parte da noite, então nós temos tanto muito homem como muito mulher também, então nós temos classe superior, tanto muito homem como muito mulher. Então, a classe superior está em nível de mais alto para o que se trata de voleibol? Correto, sim. Ok, agora conta-nos um tique sobre o deporte em geral de voleibol. Bom, já, voleibol é um deporte mais seduzido, somente no começo do voleibol. Se você comparar com, por exemplo, basquete ou futebol, é difícil. É que você tem uma técnica para fazer bom. No futebol, você tem que uma bala, no beisebol, você tem que tirar uma bala, mas no voleibol, é que você tem uma técnica bom. No começamento, é um pouco difícil, mas é mal que não capta a técnica, você tem que ver sumamente doce e emocional. Ok, então, senhor, nós podemos estar de hora na comissão e nível um tique mais bom e enfoque está riba e técnica, então assim, e tique tique não dá para crescer para melhorar na craft. Correto, para como desenvolver. Ok, agora que nós sabemos na e-training juvenil, qual é o jovem mais chiquito que você tem de time Stakamahachi? Bom, nós estamos começando na idade de 8 anos. 8 anos, ok. Então, é treinamento juvenil, você não está treinando junto com ele, mas é plus ele é um bruado de outro. Correto. Nós estamos no começamento, é o warm-up general. Nós estamos no warm-up cultural, grande e chiquito. Então, depois, nós split o grupo, cada um adulto trabalha na sua categoria. Lo que é importante para nós televidentes na sala é o que é o material na turco que requer para por prática e deporte de voleibol. Maneira ora por beisebol, por mestre bate, por mestre guante, ora de voleibol, o é vestuário e o material que consiste de quê? O material da bala com net. Seita ora porque é deporte mesmo. Bom, manda de ser ora para fazer exercício, ora por usar diferente outro material. Pero básico está un bala con net. Nos meste de bala y net, pero es un gadonan, es participante nan, nan no ta requerí manes un special uniform of porta, veche mane porta short en específico of pa protector pa na rodilla, etcétera. Correcto, sí. Des pa nan vestuario, nan meste un short, meia, un suéter, anto kneecap pa pa proteger na rodilla, nan. Então, ankle band para proteger a ankle. Okay, opi, opi, bom. De quanto muita ongever está Stakamahachi de consistir de quê? Stakamahachi consistia agora aqui de entre 70 para 80 muita. Ok, então está Stakamahachi mas que é o logro nanco e time aqui tem riba, riba seu recorrido como time de voleibol. Ok, nós é um time opi exitoso. Tanto nós muito homens, como nós muito menos, em várias ocasiões de campeão de Kosovo, no nível superior, mas no nível de juvenil também nós temos bastante título no juvenil. Stakamahachi também a representar Kosovo
internacionalmente? Sí, como club, nos ha representado a Costa Rica en diferentes países: Aruba, Venezuela, nuestro país San Domingo, Surinam, Anto. Sacamacho produce hopi un adulto dinámico, forma parte de selección de Costa Rica antes Antillas y ahora Costa Rica, tanto mucho mujer como mucho hombre, con hopi éxito. Ok, ahora que nos por tirar un vistazo arriba y sala Camino Bosanta Treino está en el momento aquí en la sala Nils Liberia, una sala más great mes. Ahora vos como un team, vos está en Bosanta suficiente localidad de índolo aquí para vos tener tren, voleibol, manera mes está? No, ese está un handicap de voleibol. Okay. Yeah, el hobby club no tiene espacio para tren. Por ejemplo, nuestro tren es FDDK, pero de 6 para 8. Pero para cada training, nos cinco paga 95 florín. Yeah. Entonces, para lunes, nos salimos a 700, 800 florín, que está bastante. Sí. Entonces, mira que el Hopi Club tiene un problema que se. Entonces, lo está bom si por ahí hay un cierto subsidio toch para cubrir el gasto aquí para conseguir duna y hobby en lesión de vole. Correcto. Tu vara, nos tiene un sponsor, nos tiene un Garden Club. Pero bueno, desde ahí, de vez en cuando, tengo que hacer fundraising para hacer toda la actividad. No. Pero son bandas de un club de vôlei, no siempre nos lembra que no está más que un club de vôlei. Okay. Entonces, bandas de vôlei, nos hacen actividad para nos funcionar también. Entonces, mi tamira, me suena que esa aquí también es un bottleneck, un botarranha, para poder seguir práctica y duna coaching na voleibol. ¿Tiene algún otro camino en que está estancado para poder seguir desarrollando el deporte de vôlei? Bueno, seguro, me quiero que tenga tiempo para nos buscar entrenador internacional para bien ayudar a upgrade nos entrenador y también nos jugador. Quiero tiene bastante años que voleibol no hay un entrenador internacional para bien ayudarnos. Así que bien con innovación y también para crecer el deporte más. Correcto, sí. Ok, entonces, nos tenemos un enfoque también de parte positiva, porque un mensaje positivo para que nos para medio de voleibol que podemos lograr. Bueno, voleibol es un deporte hobby social. Bueno, sabemos que el problema brincamento, refri. Es una dona que basta educar y basta esportivo. Okay. Se necesita un plus point para el voleibol. Okay. Señor Marta, por último, nos tiene diferentes personas que te tiran un bistro y nos portan una en casco que comienza con deporte. Of, mi mes persona mira voleibol, me tiene ganas y comienza con voleibol. Si me que forma parte de esta Kamahachi team, ¿qué te paso en un comité en Cuba para mí por comienza a treinar con vosotros y porta forma parte de vuestro team de voleibol? Ok, nós temos uma Facebook página, e aí nós temos um par de número de telefone, se por exemplo está interessado, pode chamar ou solicitar via Facebook. Então, nosso treino, nosso menino está treinando, tudo já mais, tudo já web, 6 para 8, aqui na sala do Dúlio Williams. Então, é classe superior, está treinando mais um dia, um horário um pouco mais lá na CAP. Ok, ah, well, bom. Tu classe di éxito per lo che ti tratta e team di Stakamahachi nos lo sigui e passo na po a con bombo santa sigui desarrollare be area di volleyball. Ok, danke per l'intervista, danke per stimolare il deporte di volleyball.